Eu vou riscar aqui em volta do controle. Quem souber o nome do videogame que é esse controle, comenta aqui embaixo. Aí agora eu vou recortar o formato exato do controle. Dá uma olhada. Vou riscar exatamente esse quadrado. Só que agora na hora de cortar, eu vou cortar menor um pouco. Aí eu vou passar todos os fiozinhos aqui dentro. E para dar certo, tem que ser esse conector aqui, ó. Eu vou encaixar ele aqui dentro. Do outro lado, eu vou colocar esse outro que é redondo. Mas pode ser um igual aquele mesmo. Olha aí como é que ficou legal. Vou virar do outro lado, vou colocar essas pilhas aqui, ó. Vou prendê-las aqui. O circuito vai servir para ligar um motorzinho. A gente tem a bateria aqui com lado positivo e negativo. E nos motorzinhos, para fazer ele girar ao contrário, a gente precisa inverter. Então, se eu tô aqui positivo e negativo, ele gira para um lado. Mas se eu virar ao contrário, positivo e negativo trocar, aí ele começa a girar para o outro lado. Esse botão vai fazer isso automaticamente. Então, eu entro com os dois fios aqui dentro do botão, nos polos do meio. E aí, quando eu apertar o botão para um lado, ele vai ativar esses dois fios aqui. Porém, quando eu apertar o botão para o outro lado, ele vai inverter, ó. E aí o positivo vai para o lado esquerdo e o negativo vai para o direito. Vou mostrar para vocês como funciona. Prontinho, deu um ninho de mafagafos aqui atrás, mas deu certo, cara. Olha só, dois botões, girou para cá, ó, sentido anti-horário, e agora quando eu girar para o outro lado, aí virou. E agora esse outro somente para ligar, dá uma olhada, cara. Hã? Rapaz, imagina só a quantidade de projetos que a gente consegue fazer com isso daqui. Aliás, deixa aqui embaixo nos comentários e no próximo vídeo já vou trazer um projeto muito massa usando esse controle.